Ó, o tio Nelsinho sabe o nome de todos. Né, tio Nelsinho? Ô, Ju, e da mãe que João Pedro? Tá guardado, gente. A mãe do Arthur. Mas foi legal, vai ficar memorável. E o Papai Noel? O que você ganhou? Eu tenho que ganhar todos os presentes. Deixa eu ver a roupinha. Chupa! Chupa! Ai, gente.